Sucesso dos telões, novidade na telinha, no mês das crianças, o Fuzuê tá liberado. E pra começar com tudo, tô muito feliz. Uma turma de arrasar iceberg. Nesta quinta, 9:15 da noite, a Era do Gelo. Já ouvi falar desses malucos. Logo após, às 10:30 da noite. Pensou que vida de malandragem era fácil. Tem uma estreia que vai ser do Malaco Baco. Coisa boa de te olhar, hein? Como assim, ingênuo? Obrigada, vô. Por você ser especial. Marido trambiqueiro. Vou pagada, eu vou. Chega desse papo. E golpista que está prestes a levar o golpe. Vamos levar o kit golpe básico. Nesta quinta, aqui na Record.